cocotó. Ela fala popó. Cocotó. Nhoca. Quem está lá? Ele é o campeão. Ah lá. Aê, prédio. Nossa, tá aqui com bala. Calma. Tá. Tem que ficar de olho aqui, tá? A Celina da Maria Alice. Ah, essa é a Celina dela? Ó. Aí foi. Nossa. Calma. O suco. Bolo de chocolate, bolo de cenoura com chocolate. Você gosta, quer? Abre essa cestona aí. Eita! Meu Deus. Opa. É o pocotó da vovó. Vovó vai dar pra você e pra irmã. Papate. Papate. O que é esse papate? É. Vovó. É esse da vovó, esse é do papai. Quanta fruta tem aqui? Coxinha. Ó, oh, Flo. Meu Deus do céu. Flo, você tá no piquenique? Você gosta de piquenique? Mas eu não tô entendendo se eu tô engordada, gente. Vai, papá. Onde você vai? Onde você vai? Vem comer. Ah, meu boi? O boi é depois, hein? Meu boi de carneirinho. Pula na vovó! Pula na vovó! Pula na vovó! Pula! Pula na vó! Vem! Rapaz! Olha só, tem batata frita aqui dentro. Nossa, que cheiro, meu amor! Pega a batata frita. As perninhas. Perninha. Ah, viu? Voltou. Tô certa as perninhas. Viu? Oi, Maria. Tem batata frita. Senta aqui pra você comer. É pera. Isso aí é pera, não é maçã. Balinha, foi uma comeu. Tem cinco filhos, ó. Você não tem pra você comer? E tem ketchup aqui, se você quiser. Você gosta de ketchup? Pica-bo! Pica-bo! É o piquenique. Nós estamos fazendo um piquenique. Olha, tá aqui capado. É, mas come primeiro, depois você vai andar. Que é, Tia Vil? Vem aqui, comer. Ó, eu pulo cabeça. Eu vou andar de cavalinho do preguinho. Ai, que carinho mais lindo. Pai, joga beijinho pro Pocotó. Joga beijinho pro Pocotó andar. Joga beijinho pro Pocotó andar. Isso. Assim pro Pocotó anda. Isso. Você tá gostando? Essa fazenda do vovô tá ficando boa, hein? Desce. Se soltou pum? A flor fez pum? Meu Deus! Flor, olha o pocotó. Que lindo, faz carinho nele. Faz carinho no pocotó.
Ai, que delícia, Maria! O que é isso que você tá segurando aí, Maria? Manda um beijo pra vovó. Ah, a vovó chupou a uva toda, né, amor? Ela tinha soltado hoje pra você enxergar. Eu não vou chupar mais, tá? Obrigada. Come? Ela peidou aqui, a Zé peidou com um flor. Dá um pra irmã, que ela come. Dá um pra irmã, pra ver. Tá ficando também, né? Aí depois eu perguntei, ah, gente, ah, você ah, com ah, amor. Ah, viu? Obrigada. Dá um pra irmã. Não tem base, não. Mas é. Morcego. Dá pra irmã, ela come. Não, Flor, fala sério, né? Dá um pra Flor, Flor. Acabou. Hoje em dia dá as mães, faz carne, mamãe faz. Pipista mãe, mamãe. Quer com açúcar ou sem açúcar? Com açúcar. Não, sem. De novo. Isso, Maria. De novo. A mão aqui, ó. Ih, mamãe. De novo. De novo, vamos, mamãe. De novo, vamos. Mamãe. Eu forró. Toma. Linda. Agora vamos ver a forró, Flor. Forró, Flor. Oh, mamãe, eu forró. Como é que deu seu forró? Como é que deu seu forró? Ensina pra você. Olha lá. Ai. É, Maria Alice. Então vamos gravar seu CD quando? Se forró ou é funk? Vamos lançar o forró com o papai e com a mamãe? Não. Você vai querer? Ai, meu Deus, que barrigão. Deixa a mãe dar um beijo nesse barrigão. Na outra. Obrigado. Cadê o barrigão? Ó, pum. Abriu. Onde a senhora quer ir? Ah, já, mamãe. Mamãe. Oi. Águia. Não. Não, o quê? Tá pra não derrubar, amor. Toma água, que é água. Não, arroz. Tomou tudo, Maria Alice? Toma chocolate, toma água. Água. Isso não é água, não. Isso é leite. Bebe. Não, tia Cacá segura pra você, vai. Nossa senhora. Você gosta mesmo de água. Não, que nenenzinha, mamãe, que nenenzinha. Ó. Amanhã nós vamos embora, aproveita bastante hoje, tá? Aproveita bastante. Cadê lá bicicletas? É, olha lá a bicicleta lá, ó. Caiu. Eu, se eu fosse você, ia aproveitar. Caiu, papai. Quantas bicicletas que tem ali? Um, dois, três. Quatro. Ah, sim, ó. Mentirosa. Olha aqui pra mim, ó. Seis, sete. Quantos oito, dedos tem aqui? Dois. Quantos dedos que tem aqui? Não é grande. Dois. Tem duas bicicletas. Duas bicicletas. Quantos anos a Maria Alice vai fazer? Dois. Não, amor. Três. Isso. Eu ensinei ela a fazer sim. Oito. Que assim ela não tava conseguindo. Dez. E depois do dez, qual que vem? Sete. Onze.
13. Conta pra mamãe ver. 15, 16, 7, 8, 9, 20. Continua? 22, 23, 24, 25. 26. 27. Não, sabe o que eu queria que chegasse no número pra mamãe? 28, 29, 10. Não. Ela fala 20 e 10. Mal. Depois do 29 é 30. Aí depois 31, 32. Você vai ver os carneirinhos, Maria? Sim. O que é isso? O que, meu amor? É alguém que passou aqui. Quem que passou? O preguinho. Tá? Preguinho. E do Maria? Olha aí, seu pezinho, que lindo. Olha o pé do Maria. Meu pé da Maria. Olha os pés. Aqui. Fala assim, ó. Fala assim, ó, galera do canal. Oi, galera do canal. O vídeo de hoje é o piquenique. Piquenique. O vídeo de hoje. Caminhada. Uma ovelha. Bem. Vai, Tete. Vai, Teteca. Mm-hmm.